Olha, dois bandidos realizaram um assalto em um posto de gasolina no bairro Santo Antônio, em Timon. Eles renderam vários clientes e fizeram um arrastão. Ah, rapaz, olha aí, bota o povo... Ah, rapaz, é muita humilhação. O pessoal tomando uma cervejinha, né, um refrigerantezinho, comendo ali um tira-gosto. Olha como é que eles chegam, ó. Ah, há um policial armado aí, né? Há uma pessoa preparada. Eles chegam aí, olha a humilhação, deita no chão. E ele sabe como é que ele chama o povo? Vagabundo, filho dessa, filho daquela. O pobre do gordão, rapaz, ficou de pança no chão aí, no meio do sol quente. Assou, viu? Ô, meu Deus do céu, o cara pensando que ia ter um dia maravilhoso. Aí tava quente, rapaz. Bota o pobre do gordão ficou aí, não se levanta mais tão cedo, queimou a barriga do homem. Fala, Sérgio. Na imagem, o grupo está sentado à mesa, em um posto de combustíveis. Logo, são surpreendidos por uma dupla que anuncia o assalto. Todos vão para o chão. Eles fazem um verdadeiro arrastão. Logo saem e adentram a loja de conveniência, chegando a verificar se um homem estava armado. Em seguida, tomam um celular e fogem. Tudo aconteceu exatamente aqui no bairro Santo Antônio. Era por volta das 11h30 da noite e havia uma grande movimentação de pessoas, o que não inibiu a ação dos elementos que chegaram e tomaram de assalto todos os objetos dos clientes. Um deles parecia estar carregando uma espécie de pistola. Ele, não conformado, terminou adentrando também em um posto de conveniência e assaltando um outro cliente. Agora, a Polícia Civil passa a investigar o caso para saber quem são os assaltantes.